Somos adoradores. Ah, alguém falou, Renato Rocha, será que se eu estou com ele nisso também? O bom que tanto cá como aí, mesmo que esteja desafinado aí ou aqui, se o coração estiver afinado como Jesus, meu filho, ó. Deus não precisa de cantores afinadíssimos e instrumentistas. Deus quer corações desesperados, apaixonados por ele. Quantos querem se unir a esse coral, filho de terra? Ramananda estava passado e cantaia. Talvez você não cante afinadíssimo, mas não importa. Afina o teu coração com o Senhor.